Vamos ver a pizza pra trapichar. Olha isso aqui. Ó. Como é que pode isso aqui, ó? Isso aqui não pode não, galera. Só ver se eu me tiro essa bosta aí, ó. Vou processar, você vai ver. Olha, ficou buraco na pizza ainda, ó. Você é louco, você nem é pizzaria não. É um ninho de barato. Grava o nome aqui, ó. Olha só, é do WhatsApp aí. Essa bosta aí. Você é louco.